Nossos meninos estão ali, graças a Deus, às quatro. Nós ficamos preocupadas com elas, porque a gente não tinha visto elas aqui uns dias, né? Oi, meninas! As meninas correndo, e olha lá, quem veio correndo junto com elas? O seu gauchão. Você quer gaúcho? Que você quer, gaúcho? Você já sabe, né? Peraí. Oh, calma. Peraí. Fresquinho, né? Mas tá chegando na hora do almoço, gente, céu, tá calor demais. Oi, gente, tudo bem por aí? Que graças a Deus tá tudo bem. Bom dia para todo mundo. Já acordei, solzinho já tá esquentando. Tô aqui aguando as plantinhas. Um pouquinho de água em cada uma. Chuchu que eu plantei ontem, tô aguando aqui. Um pouquinho em cada uma. Joguei um calcário nelas, né? Nessas aqui de baixo, por enquanto. Tô jogando na horta. Aí depois eu vou partir lá pra cima, né? Aí a gente vai aguando um pouquinho por dia, que elas vão nos correspondendo, né? Não morrem, porque nesse período de seca, né? É importante demais a gente jogar um pouquinho de água em cada uma. Muito a gente não consegue, porque é muita planta, né? A gente vai jogando um pouquinho em cada uma. E hoje nós vamos colocar lá nosso açafrão para secar. Ele vai escurecendo um pouquinho, mas depois ele volta à cor normal. A gente sabe que é puro, né? Então eu tenho também que tirar um calcário que eu trouxe, que está lá dentro do carro ainda. Eu trouxe um saco e aí eu não dou conta de tirar, que ele é muito pesado, né? Então, vou ter que tirar aos poucos. Devagarinho, vou colocar lá debaixo da casinha lá da caixa, pra gente guardar e ir espalhando nas plantas, né? À medida que a gente conseguir fazer aqui. Quero agradecer a todos vocês por estarem aqui com a gente. E se vocês puderem, né? Clicar aí no joinha pra nós. Comentar nos nossos vídeos vai ser muito importante. Agradeço demais vocês por estarem aí. Se gostarem do nosso conteúdo, fiquem aí com a gente que eu vou mostrando aqui um pouquinho do meu dia a dia. Vou olhando minha horta aqui, como é que tá. Dando uma ajeitada aqui nos buraquinhos das águas para aguar, né, onde precisa. Vou colher uns tomatinhos aqui, ó, que já estão de vez. Esse aqui já está, ó, quase bom. Vou colher uns ali também, ó, que já estão vermelhinhos. Olha o tamanho que já está nossa abobrinha. Coisa mais linda. Tem uma ali na ponta também. Ó. Tá ali. Ó. Vou colher os tomatinhos também, que já estão bons, ó. Cada dia um pouquinho, né, gente? Ó,
Olha que lindezas. Eles estão. Esse aqui eu acho que é o cereja, né? Olha que tamanho que tá isso. Tão lindos demais, graças a Deus. Tem uma cenourinha ali que tá atrapalhando a água de ir na salsinha, ó. Também não tá vindo água, ó. Vou ter que dar um jeitinho aqui pra dar uma arrumada nisso aqui. Achei mais uma cenourinha ali. Vou colocar lá pra gente fazer uma saladinha hoje. Gente, aqui é o nosso geral improvisado aqui, já acho que vai dar certo, né? Ficou ótimo. E aí já coloquei o seu safrão aqui, coloquei um plástico por cima, a mamãe já tinha lavado, né? Coloquei um plástico por cima para ficar aqui no sol secando, né? Depois que secar, aí a gente vai revirando ele aqui, tirando uns 2, 3 dias, já tá totalmente seco. E olha o céu azulzinho, não tem uma nuvem sequer, nem pra nada. Olha isso, gente, tá azulzinho. Estamos aqui fazendo o que dá, mas já tá calor. Vou agora ali pro meu carro tirar um pouco do calcário que tá lá dentro. E olha essas branquinhas. Meu Deus, que coisa mais linda! Eu amo, adoro, acho lindo demais. Olha que coisa mais bonitinha, gente. Agora as florzinhas vão dar um tempo, né? Que sem água fica difícil. E aqui, gente, olha aqui, gente, que bonitinho. Olha o tamanhozinho, cheia de florzinha, coisa mais bonitinha do mamãe. Olha isso. Olha isso, que coisinha mais fofinha. Tomara que elas fiquem aqui, que elas não morram. Tá no lugar bom aqui. E daqui uns anos a gente já vai ter árvores lindas como essa aqui, ó. Essa é a branquinha, véu de noiva, ou noivinha, né? Que ela é chamada. E nessa época de seca, olha como ela embeleza a nossa natureza. Como ela embeleza as nossas vistas. É. Muito lindo, né? Olha isso. Um cachinho de guariroba lá em cima, nascendo, ó. Esse aqui é um prato cheio para as araras, né? Os tucanos adoram. Da água. Isso aqui tava tudo assim, ó. Sequinho. Ontem eu já aguei, ó. Mesmo o corte, depois eu vou apanhar umas três aqui que já estão boas. E vou aguar outras que estão precisando. Eu acho que essas laranjinhas e essas mexericas aqui de semente, acho que elas não vão não, viu, gente? Tá muito ruinzinha, né? Muito amarelinho, olha aqui. Isso aqui eu acho que é as formigas que pegaram, né? Olha como é que tá isso. Tudo seco aqui, ó. Aqui o limãozinho que a gente plantou, tá bonitinho. Eu dei uma aguadinha em cada um aqui. Vou continuar aguando, né? Vamos lá. Só que é difícil. A gente vai pra cá, pra lá. De 15 em 15 minutos tem que dar uma mudada na água, né? E vamos lá. Bom dia, Bom Daniel! dia. Tudo bem, Dani? Se você sabe que já coloquei Já é quarta-feira, os gente. cães. Mesmo. Que é isso? Que é isso, hein, Daniel? Quarta-feira aqui no sítio já? Escutei esses dias. Hã? Escutei esses dias. Faz
Parece que você chegou esses dias? Eu já tenho. E aí, Dani? O que, que você vai fazer hoje? Vídeo. Só ver vídeo? O garoto tá aqui, Chico. Chico não veio hoje, né, Dani? Então tá bom, né, Dani? Abração pra todo mundo, beijão. Não esqueça de dar aquele like maroto, gente do céu. Eu gosto. Você gosta tanto, Daniel? Eu também, Dani. Então tá, bom dia pra todo mundo. Beijo. Bom dia, mãe. Tá limpando o óculos ali, bom já tomou dia. Café. Muito bom. Graças a Deus. Vamos começar o nosso dia com Deus e a Virgem Maria. Amém. Aqui em cima, guanas frutíferas, dando um pouquinho de água para elas, porque essas aqui são as que ficam mais secas, que parece que o sol bate com mais intensidade, né? Olha isso. Tá quente, mas tá quente mesmo o sol, né? E aí já aguei aqui, tô aguando uma por uma um pouquinho. E olha aqui como esse tamarindo tá bonito. Aqueles pititinhos, olha no que se transformaram, olha. Que beleza, quem gosta, gente, de suco de tamarindo aí? Olha que quantidade, tá cheinho nosso pé. Olha que beleza. Nossa, é muito bonito, né? É, meu esposo plantou. E não conseguiu colher, né? Mas Deus deu um bom lugar para ele. Lindo demais. De ver os frutos produzindo, né? As frutíferas produzindo é muito gratificante. Muito bom. Quase na hora do almoço, mas já tá fazendo lá pra nós e o sol tá quente, viu, gente? Já tô morta pedindo arrego. Chega, né? Ai, não tem nada que cansa mais do que um sol, né? Que desgasta a gente. E agora tem que dar uma recuperada, senão de tarde a gente não dá conta. Gente, olha que beleza desse pé de amora. Verdinho aqui. Tem amorinha.
Muita morinha aqui, ó. Tem todos os galinhos, ó. Tem a morinha. Mas ainda tá verde. Tá começando a ficar vermelho. Vai dar, né? Deu pra ver? Deu. E aqui tem uma pretinha. Oh, vou catar ela aqui agora. Bom, hoje teremos uma abobrinha batida. Um fígado de boi. Ou de vaca, né? Fígado de boi mesmo. Cará, que é muito bom pra saúde. Ó, que delícia. Hora da nossa comidinha gostosa agora, ó, bananinha frita, arroz, feijão, fígado, cará e abobrinha batida. E nossa linda saladinha de frutas e deliciosa também. O Daniel já tá ali comendo o pratão de pião dele, ó. Uhul! Nem conversa, gente, nem conversa. Né, Dani? O pratinho da mamãe, saudável, sem arroz e feijão, só a carne, os legumes, olha que delícia. Gente, vou aproveitar e vou jogar o calcário, já que eu tô mexendo aqui, né, guardando. Vou colocar nas minhas frutíferas. Que é, Gaú? Não é comida não, Gaú.
Gente, joguei um pouco em cada planta, né? É, agora, depois eu vou aguar todas elas, como eu tô fazendo ali com a minha mexerica. E esperar que, né, que Deus ajude que elas melhorem a cada dia. Cuidar, né, gente? Pra a gente ter recompensa depois. Gente, ó, tô dando uma capinadinha aqui nesses canteiros, tirando os matinhos, ó lá, dando uma chegadinha de terra nas plantas, vou aproveitar o restinho do dia, né? Ali eu vou plantar umas cebolinhas, que as nossas estão bem ruins, e tô dando uma organizadinha nesses canteiros de cá. E vou pegar uns tomates, vou plantar ali no cantinho do fundo ali, ó. Oi, gente, e já está de noite aqui no nosso sítio. Vamos finalizar o nosso vídeo de hoje. O Dani está aqui assistindo, vendo os vídeos dele, o tablet. Mamãe está passando roupa. Tá acabando de passar a roupa já, né, mãe? Já, tô terminando. Quer aproveitar até o último minuto, né, é, do dia, pra então gente tentar fazer tudo que tem que fazer, porque é muito serviço. Pressa, né? Verdade. 6 horas já tá de noite, gente. Aí tá difícil fazer as coisas lá de fora, né? Aí cada dia um pouquinho, né, Daniel? Cada dia a gente faz um pouquinho pra ver se a gente consegue fazer tudo que tem que fazer. Não é verdade? É, então. E então a gente quer, né, dar boa noite pra todo mundo. Mandar um abraço pra todo mundo, né, Dani? Todo mundo que nos assiste. Manda aquele like maroto que vocês dão, vocês sabem dar aí pra nós, né, Dani? E só temos que agradecer, né? Todos os amigos que comentam, que mandam um abraço pra você, né? Pra mim, pra mamãe, pra todo mundo, né? E um abração pra todo mundo. Fiquem todos com Deus e até amanhã no próximo vídeo.
Deus quiser. Se Deus quiser.